Olá, senhoras e senhores palmeirenses, tudo bem com vocês? Que noite, hein? Que noite de terça-feira vivemos aí em Curitiba, né? Cada um do seu jeito. Teve galera que colou lá no estádio, teve gente que assistiu de casa, de todo jeito aí. Foi bom demais ver isso. Ontem, inclusive, eu fiz uma live react aqui que eu comecei a fazer na Libertadores Feminina e pretendo dar seguimento porque eu gostei bastante. Inclusive, eu peguei uma noite da hora pra fazer um jogo da hora pra fazer, que foi exatamente dos primeiros gols do Endrick. Então, tem até o react aqui, você pode assistir aí também nos shorts. Eu também já fiz o vídeo falando sobre a repercussão dos gols do Endrick, do gol, né, do Endrick. Foi dado pro Scarpa, mas pra mim foi gol dele e já era, né? Mas enfim, o que tá na súmula é o que vale. Mas é bom que ele fez um segundo pra não deixar dúvidas mesmo, que ele finalmente aí debutou, né? Fez o primeiro gol como profissional e aí foi sensacional, né, cara? Aí, mano, precisamos falar sobre uma parada aí em relação ao Endrick, que uma coisa que eu já venho comentando faz tempo, que é bom a gente ficar de olho, que é bom o Palmeiras estar de olho. Mas antes de tudo, já deixa seu like, seu comentário, já deixa sua inscrição. Porque, como sempre digo, se você não se inscrever agora, amanhã você acordará corintiano e isso não pode não ser muito agradável, beleza? Então já se inscreve para não acordar corintiano amanhã e vamos aí pro assunto que eu queria falar sobre o Endrick, que é o Fabrizio Romano. Vocês provavelmente conhecem quem tá aí, mas entrar no futebol, um cara aí da gringa que, mano, dá várias notícias aí com antecipação, inclusive até antecipou o contrato do Endrick, né? Vamos deixar em português aqui. 16 anos, 3 meses, 4 dias. Endrick se torna o jogador mais jovem da história do Palmeiras a marcar um gol com o time titular. Os principais clubes europeus estão lutando para contratá-lo. Cláusula de liberação de 60 milhões de euros. Nascido em julho de 2006, Endrick, lembre desse nome. Então, a cláusula, né, a multa hoje do Endrick é de 60 milhões. O quanto isso vale em reais? Atualmente, isso em reais está na casa aí dos 318 milhões, né? Já que o real brasileiro aí, ó, já que o euro equivale a 5,31 real brasileiro. Ou seja, o Endrick tem a sua multa aí em 318 milhões. E aí, né, a gente vai entrar na conversa de que ninguém sai pela multa. De fato, é muito difícil um jogador aí sair exatamente pela multa dele. Mas eu acho que chegou o momento do Palmeiras mudar realmente o patamar de negociação, mudar realmente o patamar de venda. Por quê? Porque o Endrick sendo vendido pelo valor que seja, qualquer um que vier depois, a não ser que seja um absurdo. Muita gente fala do Estevão, né, que é o mini Messi ali, que joga muito mesmo. Muita gente fala que ele pode até ser melhor que o Endrick, mas de qualquer forma, todo mundo que vier depois do Endrick atualmente, né, vai ser vendido por menos. Então, se você vender o Endrick barato, você vai vender por quanto o restante? E aí eu te dou um exemplo. Uma bola levantada pelo nosso amigo Thiago Galhardo, que é do Joguei na CEP. A multa contratual do Endrick é 60 milhões de euros, equivalente a 319 milhões de reais. Em julho desse ano, o Chelsea pagou 300 milhões de reais pelo Sterling. Pelo Sterling. E mais importante ainda, e agora eu vou falar de cabeça, o Barcelona pagou na faixa dos 300 milhões de reais também pro Dembélé. E numa época parecida aí, o Palmeiras vendeu o Gabriel Jesus para o Manchester City por lá na casa dos 120 milhões, se não estiver enganado. Aí você pega o quanto o Gabriel Jesus deu certo, tanto na Inglaterra quanto no próprio Manchester City, o quanto ele foi, né, revendido e o clube teve retorno, e o quanto o Dembélé agora só tá começando a funcionar no Barcelona e ainda não tanto quanto o Gabriel Jesus, né? Especialmente agora o Gabriel Jesus no Arsenal. Então, você vê aí uma supervalorização dos europeus, por muitas vezes com muito menos bola, e os molecada do Brasil saindo aqui muito barato, especialmente do Palmeiras. E é isso que eu falo, Palmeiras vendendo o Endrick aí nessa casa aí dos 300 milhões, é difícil? Pode ser. Mas vamos supor que venda na casa do 250, 260, deixando ali a cláusula de revenda, que pra mim que pode ser o ideal. Não pode ser, não. O ideal realmente é deixar essa cláusula de revenda, porque dependendo o quanto ele rodar na Europa, ele pode dar muito lucro, né? Então, assim, se você coloca aí o Endrick nessa faixa aí de 250 pra cima,
Se vier um moleque aí, digamos assim, o próprio Luiz Guilherme, vai ser vendido ali na casa dos 150, 200. O Estevão, que dizem até que pode ser melhor, também vai pra essa casa. Agora, se você vender o Hendrick por 150, tá ligado? Quem vier vai ser por baixo disso. Obviamente, né, a gente sabe que mudou muito depois aí da pandemia, mudou muito o mercado, especialmente o europeu pro brasileiro, né, muito jogador saiu barato, mas eu acho que vender o Hendrick nessa faixa aí dos 250 milhões para cima, que ao meu ver seria legal se fosse por 300 milhões mesmo, isso coloca o Palmeiras em outro patamar de vitrine, né, coloca o Palmeiras num patamar de realmente poder vender seus jogadores mais caros, poder realmente, por exemplo, o São Paulo já vendeu o David Neres tinha mais, eu acho que 6 jogos pelo profissional, foi vendido por 70 milhões de euros na época, 70 milhões de reais na época, então assim, um valor alto para quem nem tinha jogado direito, né, ou seja, porque o time já é uma vitrine, é um time que os clubes europeus já vêm atrás, sabe que tem gente boa, sabe que tem uma base interessante, alguns nem tanto, mas sim, tem uma base interessante e o Palmeiras caminha, quer dizer, o Palmeiras já tem, ao meu ver, hoje a melhor base do Brasil, mas precisa entrar nesse mercado como uma vitrine foda mesmo, uma vitrine dos caras baterem um olho e falam, não, ali é braba, ali é a água que os moleques bebem ali é embaçado, então vamos pra cima, vamos acabar aqui a certeza de retorno. Então eu acho que o Palmeiras precisa estar muito atento, né, na hora de revender, na hora de vender o Hendrick, e você pode falar, nossa, Irlan, mas o Hendrick fez o primeiro gol como profissional ontem, você já tá falando de venda? Já, porque infelizmente é assim que funciona, né? O Hendrick provavelmente quando fizer 18 anos vai embora, acho que a não ser que aconteça alguma coisa aí do Palmeiras conseguir segurar ele mais tempo, mas é meio que a realidade que a gente vive. E outra, né, é bom que ele tenha estreado cedo mesmo, com 16 anos, já vai, né, ser campeão brasileiro aí, tudo dando certo, e podendo jogar aí pelo menos 2 anos aí, talvez aí até completar os, vai dar 17 anos ano que vem, ele vai fazer 18 anos no meio lá de 2024, então não sei, né, se for igual foi com o Vinícius Júnior, é exatamente quando ele vai sair, eu espero que não, quem sabe o Palmeiras pelo menos naquele ano, né, em 2024 segura ele até o final, mas vamos aguardar. Por enquanto o que eu tô falando é isso, o Palmeiras precisa realmente estar atento, se for fazer igual o Vinícius Júnior, já for vender pra deixar certo, então que esteja com os olhos desse tamanho aqui, ó, pra não perder dinheiro e pra não desvalorizar um moleque tão bom e pra não desvalorizar também quem vir depois, né, não desvalorizar a nossa base, beleza? Concorda com isso? Não concorda? Deixa seu comentário, deixa seu like e sua inscrição pra não acordar corintiano amanhã. É nóis.